sumiu nenhum. Bora, bora. Cadê os caras? Vamos, vamos. Bruna! Cadê o Michel? Acorda aí. Deixa ele subir pra confirmar os negócios aqui. Vai deixando aqui a moto, confirmar. Não, é só aqui. Sem gritaria, gente. Oh, vai deixar o balão pra cima? Como é que é? Pode deixar ali, deixa ele subir. Deixa o balão sair, né? Deixa o balão sair aqui, ó. Gordo, gordo, você fala, hein? Você fala. Já tá no fim dele isso aí. Aí é árvore. Ah, pode deixar, já passou a esteira. Pode deixar. O bloco tem que vir pra trás do balão. 40 metros de seda. E aí, beleza? Ó, libera os guias. Vai dar gravar. Tá gravando. Tá parando só aqui, ó. Apertou? Tá gravando. Ó, quero parar. Gordo! Ô, Gordo! Você tá puxando ele, Gordo? Volta o balão pra cá, mano. Você tá puxando ele pra aí? Vai trazer pra cá, mano. Tem que manter ele pra cá. Tem que manter ele pra cá. Tá falando que tá arrastando pra lá. Ô Charles, fica esperto no final também, beleza? Ajuda o Rogério. O Charles ajuda o Rogério lá pra acender. Vou você ajudar o Rogério lá a acender lá, entendeu? Lá no final, lá no final. Aqui acendeu lento? Uma pessoa falar e já. Carlão na pegada aí. E pessoal, começou a sair o balão aí. Tá meio bobão ainda, né? Aham. Segura isso aí, velho. Tá só com zero. Não, fica tranquilo, não vai não. Tá bom. Aí pessoal, tá saindo o balão aí, ó. Quarentão aí, ó. Coisa linda, hein? Show de bola. Carlão aí, ó. Tô indo, tô passando ali.
Libera aí. Essa guia deixa solta por enquanto aqui, ó. Beleza, beleza. Mano, o guia não tá nem precisando por enquanto, hein? Só o gordo aqui pra alinhar. Ó, o pavio, ó, o pavio. Ó, já pode vir, galera, o pavio. Peraí. Vem devagar, vamos devagar, galera. Vem embaixo, Carlão. O pavio aí, ó. Pera embaixo, ó. O pavio tá por baixo aqui, ó. O pavio tá por baixo. Cuidado com o pavio. Travando. Não, o balão tá no alto já. Ô Guia, vem pra debaixo, vocês estão tirando o balão fora. O balão tá no alto, cara. Calma. E pisqueiro, hein? É pisqueiro. Saiu aí, pessoal, o quarentão aí, ó. Ninguém segura, muita força. 40 metros, fogueteiro. De cedo, hein? De cedo aí, ó. Show. Parabéns, hein? Aí, ó. Você é louco, agora ele tá na cena. Aí, tô agradecido pela rapaziada de cadeia. Show, parabéns, galera. Show de
aí, ó, tá no alto, show aí, de bola, aí, galera. Aê, cara, é louco, pra qualquer um. Aí, é pra qualquer um. É porque tá uma satisfação bom, assim, de bola. É, loucos da Sul. Esse é louco mesmo, hein? 40 de seda, fogueteiro. E não tem nem alívio o bonde. Aí, olha o vento que ele tá pegando uma correntinha lá, tá vendo? Tá andando rápido agora, né? Tem duas luas.